No dia 8 de junho realizou-se mais um almoço de convívio dos aposentados da PSP de Aveiro, no restaurante Ipiranga, em Águeda. Cerca de 100 pessoas compareceram à chamada e durante toda a tarde conviveram, recordando assim histórias passadas, outros companheiros não presentes, matando assim as saudades de outros tempos. João Lopes foi o habitual organizador deste tipo de eventos e pretende continuar, enquanto a saúde permitir, a juntar os seus amigos e companheiros de uma vida de trabalho ao serviço da segurança do distrito. O evento teve o seu ponto alto com o corte do bolo, aludindo a mais um aniversário e desejando que para 2025 estejam todos de novo a comemorar mais um ano de vida. João Lopes, aqui mais um almoço dos aposentados da PSP de Aveiro. Uma casa cheia, mais de 100 pessoas. Cheia, mais cheia. É uma casa, este ano, uma casa cheia mesmo. Estou felizíssimo por causa deste evento. Foi um evento, foi uma categoria que correu muito bem este ano. Temos aqui... Tenho aqui 105 pessoas neste aumento com o vídeo dos aposentados da Aveiro. Aposentados do Comando da Aveiro e Sobriedades. Porque isto agora já não é só do Comando da Aveiro, é das unidades também. Tem aqui pessoas de que idade? Tem aqui pessoas, aí, ó, o Junqueira tem 93 anos. É a pessoa mais antiga, certeza, mais gasta. É mais gasta que está aqui, a pessoa mais velha. Que ele disse que nem que morra, há de vir sempre ao almoço. E o mais novo, sentado? Ai, não sei, isso aí não tenho ideia. O João Lopes tem apresentado da PSP há quantos anos? Há 35 anos. E saudades de andar aí a fazer patrulhas? Não foi uma categoria de graças. É? Sim. Se pudesse, voltava de novo, outra vez? Claro que sim. Antes da PSP já era polícia, teve também na Polícia Militar. Não, eu sou chefe da polícia. Muito bem. É totalmente diferente do que é ser PSP há 40 anos atrás e o que é ser agora. Não é nada diferente, quem é? Isso é um mito que a malta meteu na cabeça. Não há diferença nenhuma entre os elementos da polícia. Os elementos da polícia, quando estão na polícia, têm que desempenhar as funções como elas são determinadas. Não há nenhum ali que faça de nada, pratique nada, por sua alta de gente, mas é isso. As regras mudaram, ou não? Hã? As regras mudaram. As regras mudaram e, por isso, o cumprimento é o mesmo das regras. Se mudaram as regras, tem que se cumprir as regras, se mudaram. Neste momento dizem que a polícia não tem tanta liberdade, Tem a mesma liberdade, tem a liberdade para tudo. Tem a capacidade de ser um bocado mais amarradas um bocadinho. O 25 de Abril realmente veio tirar um bocadinho de força às polícias. Tanto vale ser na polícia como na GNR. Pronto. Mas a polícia, olha, tem que se convencer que tem que aguentar as determinações conforme elas são. Muito bem, o ano passado também uma casa cheia. O ano passado já me fiz. Estive muito contente com a casa que foi o ano passado. 73 pessoas já era uma casa boa. Este ano, 105. Sinto-me muito mais feliz, muito mais. É porque a malta gostou já do ano passado. Eu já faço este almoço há uns 7 ou 8 anos. E foi o ano passado e este ano vou ter o recorde. Muito bem. Isto quer dizer que há mais aposentados ou as pessoas estão a dizer? Isto aqui aqui não vem aproveitamento. Aqui, fazer quem quer, ninguém é obrigado a vir a este almoço, vem quem quer. O passo mínimo do preço que me fazem a mim, fazem o preço para mim no restaurante, o preço que eu levo um euro para cada um, para as minhas despesas. Pagar algumas das minhas despesas, que não pagam despesas nenhuma, não é? Se fosse a pôr despesas aqui, para onde é que isto ia? Tenho, eu ponho mais um euro para telefonemas, mensagens, deslocações de minha casa aqui com a carrinha, duas ou três deslocações. E pronto, mas nada, isto não dá ganho nenhum, isto só me dá trabalho a mim. Muito bem, e hoje vamos ter aqui um almoço. Mas gosto de fazer isto, adoro fazer isto, e isto para mim não vai abaixo enquanto eu puder. Muito bem, e de que lá vamos ter o corte de bolo também, por causa de um bolo todos os anos. Isso vai ser na altura de vida, quem vai cortar o bolo à machadada sou eu. Muito bem, e este ano a animação? A animação, então que dancem uns os outros. Podem dançar uns com os outros à vontade. Toca aqui a colada, as cornetas tocam a colada daquele lado, pronto. Muito bem, isso foi bem para o ano, cá estamos de novo. Cá estamos todos para o ano, se Deus quiser.